Eu sou Pedro Mendonça de Oliveira, sou médico de família e comunidade. Eu sou mestrando aqui do programa de pós-graduação em gestão da clínica da Universidade Federal de São Carlos. Eu estou estudando gênero e sexualidade na formação médica, sob a perspectiva dos estudantes de graduação aqui da UFSCar. Um tema cada vez mais relevante, né? Um tema atual, e é importante que a gente entenda como é que isso vem sendo trabalhado na graduação de medicina, dado que o médico e médicos e médicas têm um lugar de destaque, um lugar de fala importante nessa história toda. A gente parte de referenciais teóricos como Michel Foucault, que nos coloca que a sexualidade é um dispositivo de poder, ou de biopoder, sendo dispositivo de poder uma série de estratégias que são utilizadas para manutenção ou garantia de privilégios. Né? Sabendo disso, a forma como o curso ele está sendo conduzido, ele vai contra ou a favor desse dispositivo, o quão interessante é fazer um movimento hegemônico ou contra-hegemônico. Na verdade, a nossa proposta aqui é entender essa realidade, também utilizando alguns outros referenciais teóricos como Judith Butler e um pouco da teoria queer, que expande a questão dos binarismos, né? Que a história de homem, mulher, homossexual, heterossexual, trabalha muito com um espectro maior entre esses dois polos, que garantem, de alguma maneira, uma percepção um pouco mais realista de todo o universo de que trata a sexualidade e a identidade de gênero, né, dos seres humanos. Então a gente analisa como é montado o currículo e a metodologia do curso de medicina da UFSCar, e a gente entrevista os estudantes para saber como é que está sendo trabalhadas essas questões e como que se pode contribuir para que as pessoas elas sejam abordadas de maneira adequada quando há emergência desses temas na prática clínica. Essa história de pesquisar esse tema, que é tão cada vez mais presente, mais necessário, não deixa de ser um ato de resistência também, né? Pelo tema em si, e também por pesquisar, por estarmos numa universidade federal, por tudo o que está acontecendo, a gente sabe dos ataques sofridos. Então a gente considera, né, a gente às vezes fica meio atrapalhado de como reagir, simplesmente de estar fazendo acontecer, de tocar nesse assunto. E é importante dizer assim que não é nenhum contra-ataque. O que a gente quer é simplesmente que as pessoas estejam habilitadas para fazer com que esses temas sejam bem trabalhados. As pessoas têm que ser felizes como elas são, e a gente tem que ajudar nesse propósito, né? Isso dialoga diretamente com a saúde das pessoas. E para além de um ato de resistência, é um ato colaborativo, de amor, ou como queira chamar.